Olá, meus amigos da minha galeria. Fazendo mais um videozinho aqui da fogueira, queimando aqui, ó. Fogueira linda, maravilhosa aí, ó. Olha como é que tá aí, ó. Olha que coisa linda, maravilhosa. Olha, curta esse videozinho aí, se inscreva aí no canal de Zombie Lata Véia aí. Se inscreva aí, larga o likezinho de vocês aí, viu? Se você gostar, larga os comentários aí, viu? Ajuda a Zombie Lata Véia aí. Olha que coisa linda, maravilhosa. Olha o fogão pondo no centro aí, ó. A fogueira é grandona. Olha lá o tamanho da bicha lá, ó. A bicha é grandona aí, né? Aí tá bom agora. Olha aí que coisa linda, maravilhosa aí, ó. E a bicha tá queimando rápido. A bicha tá queimando rápido, olha lá. Aê, Gileno, você pediu pra mim fazer o videozinho aí, ó. Tô fazendo aí, ó. Amanhã eu vou jogar no canal, viu? Amanhã eu vou jogar esse aqui no canal pra você gostar aí, viu? Vou fazer mais uma filmação aí, tá bom, nego? Obrigado, viu? É. Olha a galerinha aí, ó. Oi, peraí. E aí, Ed, larga um likezinho aí pra... No canal Zombie Lata Véia, ó, velho. Vai, eu falo. Larga aí. Opa, escolha não. Aí não pode não. Opa, aí, que bicho escroto da miséria. Sai de lá, Diacho. Aí, vá. Ela fazer só pra olhar a área. A fazenda de Zombie Lata Véia, né, Varda? Fazendo a gente não você sozinho, né? Desgraçado, velho. Olha o corno careca aqui. Olha o corno careca aqui, o mais corno de Salvador, ó. Ô, Jaque. Vou chegar agora. A galerinha, todo mundo reunido aqui. Peraí que eu filmar Zeca aqui, que Zeca não gosta, Jaque. Ó, um cara aqui que ontem eu peguei, quebrei ele, arrebentei ele no pau, ó. Arrebentei ele todinho ontem aí, ó. Quebrei a costela dele todo. Arrebentei ele todo aí, ó. Viu? Ontem ele tá todo entiriçado aí que eu arrebentei ele todinho ontem, viu? Olha ele aí, ó.